Olá, Petrópolis. Olá, assinante da Rede Petrópolis de televisão. Olá, amigo internauta do Facebook, do YouTube e das demais redes sociais. Está começando mais um programa da série Dossiê História, um programa eminentemente cultural. Programação transmitida ao vivo pelo canal 10 da Tech Cable, Rede Petrópolis de televisão, às quartas-feiras, ao vivo, a partir de 21 horas e 30 minutos. Nossas reprises sempre aos domingos, a partir de 9 horas da manhã. Se você, meu amigo, não for assinante e não tiver o sinal de acesso à programação da Tech Cable, baixe o aplicativo da RPT Play no ícone do Play Store do seu celular e assista a nossa programação em tempo real na página da Rede Petrópolis de televisão e também você poderá assistir no Facebook. Nossa emissora também tem uma página no Facebook. Para você que já está ligado em nossa programação pelo Facebook, dê um alô para nós e faça seus comentários e suas críticas, porque elas são muito importantes para a melhoria do nosso programa. Será um prazer tê-los conosco em permanente diálogo e não esqueça de dar um like em nossa página. Nossa programação já passada é transmitida pelo YouTube. E para acessá-la, digite no campo de pesquisa do YouTube o nome do programa Dossiê História. Abrindo a página, clique na logomarca e lá você vai encontrar uma programação em ordem cronológica com mais de 6 anos de programação com diversos temas e variedades para você assistir, fazer sua pesquisa e também o seu entretenimento. São temas variados e direcionados à informação de notícias, assuntos históricos, culturais, políticos, inclusive a pesquisa acadêmica e também ao entretenimento do internauta. Muito bem, estamos iniciando o nosso programa. Hoje é o dia 18 de dezembro de 2019 e é o 52º dia do ano no calendário gregoriano. O ano já acabou. São 13 dias para a virada do ano de 2019 para 2020. Vamos então ao nosso primeiro quadro, o pensamento do dia. Vamos lá, vamos ver aqui. Pensamento do dia. Se puder passar para essa tela, melhor. Um país que vai mudando sua jurisprudência em função do réu não é um Estado democrático de direito, mas um Estado de compadrio. Ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso. Vamos conhecer um pouco dele. A frase encerra uma verdade incontestável. Luiz Roberto Barroso é um jurista, um professor e magistrado do Supremo Tribunal Federal. Ele é vice-presidente da Corte e o ano que vem, no próximo ano, será o novo presidente. E também terá como seu vice o Luiz Fux. Pelo menos nós vamos ficar aí um período com o Supremo Tribunal Federal mais seguro. E até lá, até o final do Luiz Fux, a Corte também deve sofrer modificações. Mas Luiz Roberto Barroso, ele é natural de Vassouras. Ele tem 61 anos de idade, ele é mestre em Direito pela Universidade de Yale, doutor e livre docente pela UERJ, pós-doutor pela Universidade de Harvard e é professor titular da UERJ. Bom, então vamos ver aqui o que ele analisa. Um país que vai mudando a sua jurisprudência em função do réu. Primeiro vamos ver o que é a jurisprudência. A jurisprudência, para aqueles que não são afeitos à ciência do direito, é o conjunto das decisões que refletem os julgamentos e as interpretações majoritárias de um mesmo tribunal e sedimentam, desse modo, um entendimento repetidamente utilizado. A jurisprudência no Brasil, ela foi
adotada a partir de uma ideia do Vitor Nunes Leal, ainda quando era ministro do Supremo Tribunal Federal. Vitor Nunes Leal, se não me falha a memória, ele foi nomeado pelo Juscelino Kubitschek na década de 50. E lá pelos meados de 60, se não me falha a memória, ele foi cassado como ministro do Supremo Tribunal Federal e depois montou a banca de advocacia dele, do ministro Vitor Nunes Leal, no Rio de Janeiro, uma banca de advocacia muito respeitada na época. E ele foi um grande estimulador e também o homem que deu a ideia de colocar a jurisprudência, catalogar a jurisprudência do Supremo Tribunal. E dali a jurisprudência foi tomando corpo e começaram a vir as súmulas do Supremo Tribunal Federal, depois os tribunais regionais e o antigo Tribunal Federal de Recursos, também passou a adotar essa mesma linha de compilar as decisões que eram mais comuns a determinados temas e foram sumulando também. Havia uma jurisprudência, só que naquela época a jurisprudência era muito interessante porque os juízes não ficavam atrelados à jurisprudência. Independentemente do que a jurisprudência ou, vamos dizer assim, as interpretações consolidadas dos tribunais já estabeleciam, o juiz de primeiro grau, aquele juiz que julga a causa em primeiro grau, o juiz singular, ele não ficava adstrito às súmulas e nem à jurisprudência. Ele podia ter uma opinião divergente com relação à jurisprudência em si. A súmula, normalmente, eles já respeitavam, porque a súmula já era um entendimento consolidado. Mas haviam algumas jurisprudências que a gente sabe que nos tribunais tem sempre algumas jurisprudências que são de decisões encomendadas, né? Isso já na minha época existia muito, né? Um pedido aqui, um pedido ali, então, para atender, às vezes, uma Câmara mudava seu entendimento ou fazia uma jurisprudência para aquele caso. E é exatamente isso que ele está se referindo aqui. Quando a jurisprudência muda em função do réu, aí não é um Estado democrático de direito, mas sim um Estado de compadrio. É essa a interpretação que ele quis dar. Então está aí Luiz Roberto Barroso, uma frase inteligente que põe o dedo na ferida e que cabe a nós refletir, principalmente aqueles que operam o direito e que estão na linha de frente, sejam magistrados, sejam advogados, enfim, gente que de alguma forma atua na área do direito. Então vamos seguir em frente, vamos agora o Dia na História e eu vou pedir a vinheta. Muito bem, então vamos começar pelo ano de 218, antes de Cristo, antes da Era Cristã. Nós temos aqui a Segunda Guerra Púnica, travada entre Roma e Cartago. Cartago era um pequeno país que ficava... uma cidade, né? Uma cidade-estado que ficava à beira do Mediterrâneo, na África do Norte, e era uma civilização de descendentes de fenícios. E eles eram muito, muito operativos no comércio e foram habitando várias regiões ao largo do Mediterrâneo, norte da África, ali pelo estreito, eles atravessaram para a Espanha, tomaram uma parte do sul da Espanha, que na época não era ainda a Espanha, né? Eram outros povos mais antigos que habitavam ali.
e as ilhas de Sicília, de Sardenha e etc., e foram, as ilhas Baleares também na Espanha, eles foram tomando e foram fazendo grande comércio naquela região. E os seus operadores de comércio da época eram pessoas abastadas, extremamente ricas, ganhavam dinheiro com isso, e eles foram dominando essas regiões. E aí isso naturalmente começou a incomodar Roma, porque Roma também ficava atrapalhada com esse comércio. Então as guerras púnicas começam exatamente aí. Vem a primeira, a segunda e depois a terceira. A terceira foi quando Roma realmente destruiu Cartago, né? A segunda envolve a parte que Aníbal já tinha invadido pelos Apeninos a Europa, e ele desce pela Península Itálica, atravessa a Itália toda, mas não ganha os romanos. E no final ele também perde, Aníbal perde. E a terceira, então os romanos vão lá, se vingam e destroem Cartago. Então, neste ponto que nós estamos tratando hoje, seria a Segunda Guerra Púnica, quando Aníbal vem dos Apeninos, desce os Apeninos e encontra os romanos na Batalha de Trébia, que é exatamente nesse aí, o ano de 2018, e eu vou também mostrar um mapa da região, um mapa do avanço dos cartagineses. Ali tem nesta Aníbal, quando atravessa o estreito e em Cádiz, né, passa para a Espanha, então ali ele começa a subir, ó, vai lá em cima nos Apeninos, ele retorna. Então ali onde está o final daquela seta vermelha, é mais ou menos, aqui, ó, aqui, quando ele desce nessa seta verde, é que ele vai encontrar os romanos e vai se defrontar em Trébia, que é um rio, onde passa o rio Trébia. É uma região que fica na província de Gênova e fica próximo à cidade de Piacenza. Então, essa Segunda Guerra Púnica, as guerras púnicas, de uma forma geral, são três guerras que foram travadas no período de 264 a.C. a 146 a.C. Então, são 118 anos de guerra. Eles ficaram guerreando, travando tudo isso pelo interesse do comércio nessa região toda aqui, né? Eles estavam aqui na Córsega, na Sardenha, nas Ilhas Baleares, enfim. E chegaram a Sicília também. Os romanos tomam depois o território deles da Sicília. Tanto é que aquele povo lá da Sicília não se sente romano, porque eles, na realidade, são descendentes de fenícios e cartagineses. Eles têm a própria cultura deles lá, né? Agora, Cartago dominava, como eu falei, o comércio no Mediterrâneo, e os ricos comerciantes cartagineses dominavam essas colônias na Sardenha, na Córsega, no oeste da Sicília, e eram ilhas ricas, inclusive, em produção de cereal. Agora, vamos ao terceiro ponto do dia na história, que é 1870, o fim do Primeiro Concílio do Vaticano. Fim do Primeiro Concílio do Vaticano, de 8 a 18 de dezembro, proclamado por Pio IX. Esse concílio foi realizado entre os anos de 1846 ele foi proclamado em 1846, isso tudo no dia 18 de dezembro, foram do dia 8 ao dia 18 de dezembro. Esse Papa, pelo Papa Pio IX, o Papa Pio IX, ele viveu de 1846 a 1878. Perdão aqui, eu falei 1846, não. 1870,
que foi realizado o concílio. O concílio terminou no dia 16 de dezembro de 1870. Né? E 1846 a 1878 é o período em que viveu o Papa Pio IX, né, na foto. Agora, por que o concílio, esse primeiro concílio do Vaticano que foi realizado? Qual foi a causa desse concílio? Foi, na realidade, uma consequência da Revolução Francesa e de todos aqueles movimentos que surgiram após a Revolução e todas aquelas ideias que surgiram antes da Revolução Francesa. E isso alterou muito a igreja na França. Os padres foram perseguidos, a Revolução Francesa executou padres e freiras na guilhotina. E essas decisões do concílio era para conceber uma constituição dogmática intitulada de Dei Filius, sobre a fé católica. É uma constituição dogmática onde ninguém poderia contestar, chamada de Pastor Eternus, sobre o primado e a infalibilidade do Papa, quando se pronuncia ex cátedra em assuntos de fé e de moral, quer dizer, ele se pronuncia oficialmente dentro da própria prerrogativa dele de Papa, na cátedra dele como Papa, em assuntos de fé e de moral. É incontestável e as decisões que ele tomar seriam infalíveis. Bom, então essas decisões são decisões de homens, seres humanos, que se reúnem e fazem essa convenção, né? Estabeleceu. A infalibilidade do Papa fora proclamada como dogma para combater o galicanismo. Galicanismo. Isso porque a França, antes de se chamar França, antes dos francos, né, ali era a Gália. Então, o galicanismo era para evitar essas novas ideias que vinham da França, né, tipo o reacionalismo, né, que eram aqueles movimentos científicos de tornar a lógica como fundamental e combatendo a metafísica, né, que é a religião, a espiritualidade, o materialismo e o ateísmo, que imperava na França. Então, esse concílio, primeiro, foi realizado lá no Vaticano, exatamente para combater essas ideias que se haviam difundido na França. Agora vamos a 1916, também no dia 18 de dezembro de 1916, a Batalha de Verdun. Forças alemãs são derrotadas pelos franceses e sofrem 337 mil baixas, uma batalha que durou de 21 de fevereiro a 18 de dezembro, praticamente quase todo ano de 1916 durou essa batalha. Ela é considerada o símbolo do absurdo, a mais longa da Primeira Guerra, quiçá uma das mais longas da história da humanidade. Nós tivemos até guerras de 30 anos, 100 anos, mas uma batalha durar quase um ano é uma loucura. Mas, enfim, então esses são os nossos destaques para o dia de hoje, o dia 18 de dezembro de na história. Vamos agora, então, ao nosso jornalismo Dossiê História, que também já é a nossa matéria de fundo de hoje, porque nós não vamos ter entrevista em nosso programa. Então, vamos lá ao nosso jornalismo Dossiê História e eu vou pedir a vinheta.
Beleza? Então vamos lá, Câmara Municipal de Salvador, na Bahia. É uma notícia recente. Aprovou um projeto de lei, está aí a foto da Câmara Municipal de Salvador, na Bahia. Aprovou um projeto de lei que retira o nome do educador, que é o Paulo Freire, de uma escola municipal da capital baiana. Né? Então, os vereadores retiraram o nome de Paulo Freire dessa escola. Paulo Freire, que foi durante muito tempo um pensamento hegemônico de grande educador, na realidade, ele está entrando no ostracismo, ele tá indo para o lugar que ele realmente merece, porque ele fez um grande mal à educação nesse país. E hoje está havendo uma consciência, um resgate dessa ideia de que ele realmente foi um péssimo educador, um homem que prestou um mau serviço à educação no Brasil. E nós ainda, durante este programa, no tópico de jornalismo, nós vamos mostrar aqui outras coisas que representam a consequência do mal que foi germinado por esse homem lá na década de 60. E que, a partir dos anos 80, o governo militar do João Figueiredo, que já governava democraticamente, porque ele não tinha mais AI-5, ele tinha que se estabelecer com referência na Constituição e também no Congresso, deixou que Paulo Freire, as ideias de Paulo Freire fossem implementadas nas escolas públicas e nas universidades. Então, vamos ver aqui. Essa notoriedade dele, que foi a partir dos anos 80, mas em 1968, Paulo Freire publicou um livro chamado Pedagogia do Oprimido. E aí tudo começa. Ele propunha uma nova forma de relacionamento entre professor, estudante e a sociedade. Só que Paulo Freire não era propriamente um educador, ele era um marxista. E ele usou a educação para poder fazer o discurso marxista dele, implementando isso e levando essa semente de ódio de ódio às classes mais abastadas, aqueles que ele ensinava e tirava do analfabetismo, ensinando lições marxistas, implementando o ódio. Então, ele chamava isso de pedagogia do oprimido, quer dizer, ele colocava o sujeito como um oprimido, um injustiçado, diante daquela sociedade. E ali, na realidade, ele não estava formando, preparando para uma educação e para uma instrução, mas sim, propriamente, ele preparando o coração cheio de ódio daquele que ali estava sentado tentando se alfabetizar. O próprio Paulo Freire, e foi alfabetizado mais tarde, já adulto, porque ele também era analfabeto. Então, ele vinha de uma origem humilde e usou isso na sua formação marxista, usou todo esse complexo que ele carregava da própria vida dele para se tornar um sujeito revoltado e transferir essa revolta dele a outras pessoas, estimulando o ódio contra as demais classes sociais do Brasil, transformando o seu aluno em um oprimido. Isso caiu no goto dos professores de esquerda a partir da década de 80, quando Paulo Freire começou a ser descoberto e despertado pelos professores esquerdistas. E esses foram semeando nas universidades e nas escolas públicas aquele discurso do oprimido, carregado de conceitos marxistas e socialistas, e deu no que deu. Vamos ver daqui a pouco o que está acontecendo nas universidades. Eu já tenho reiteradamente aqui mostrado para vocês o que está acontecendo nas universidades federais, principalmente, e algumas universidades estaduais também,
onde o crack domina, o tráfico de drogas, até a produção de maconha, hoje nós temos nas universidades, como é o caso da Universidade de Brasília, onde se produz maconha e ainda se faz os testes químicos todos lá no laboratório da universidade. E a única pessoa que não sabe de nada é a reitora. Mas nós vamos ver isso daqui a pouco como reflexo desse mal que Paulo Freire estabeleceu para nós, na nossa cultura de hoje, e que tanto mal tem sido feito aos nossos jovens, às gerações que estão aí, que estão se formando, estão saindo dos colégios, estão indo para as universidades, e essa pedagogia do oprimido, carregada de outros ingredientes que vieram depois, criando um clima de animosidade total com a nossa sociedade convencional, tradicional, e hoje eles querem derrubar essa cultura e esse comportamento tradicional que nós temos da família. Eles querem até destruir a família. Isso tudo começa lá com Paulo Freire. Então, estão de parabéns os vereadores lá da Câmara Municipal de Salvador por abominar Paulo Freire das escolas públicas de lá. Já tiraram o nome dele de uma. Vamos ver se a gente consegue tirar de todas, no Brasil inteiro. Vamos agora ao vídeo do Gabriel Monteiro, um vídeo com o ex-comandante da Polícia Militar do Rio de Janeiro, tal de Coronel Ibs. Eu já tive oportunidade para falar do Coronel Ibs. Coronel Ibs é um coronel full da Polícia Militar, que já está na reserva há algum tempo. Ele é de esquerda, ele é socialista, ele é do PSOL, e me parece que atualmente não sei se ele é assessor ou se ele foi eleito agora nessa última eleição deputado. Eu tenho a impressão que ele não é deputado, não. Mas ele estava lá na Câmara, nesse lance que eu vou mostrar aí. O Gabriel Monteiro, que é um jornalista que faz vídeos nessa área, já mostrou lá a Universidade Federal Fluminense, ele agora então ele vai questionando o Coronel Ibs, que tem acesso direto, sendo um polícia militar comandante, ex-comandante da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, e é um homem ligado ao PSOL, ele deve ser deputado estadual aqui do PSOL, aí da Assembleia Legislativa. Esse vídeo foi gravado lá na LER. Ele entra nas comunidades violentas do Rio de Janeiro, sem pedir permissão, vai lá, conversa com os traficantes, bate papo todo mundo. O cara foi comandante, ano passado, ele foi comandante da Polícia Militar. Ele foi comandante da Polícia Militar. Quando o Pezão foi preso, que houve aquela... aquela movimentação na Secretaria de Segurança, que houve uma alteração, que generais do Exército tomaram conta. Você lembra aquela intervenção do ano passado? Ele foi afastado. E aí, eu não sei, ele é afastado, ele já está aposentado, está na reserva, ele simplesmente se candidatou, deve ter ganho. Ele está lá na Assembleia como deputado estadual, creio eu. Então, esse Gabriel Monteiro, que está sendo processado pelo Coronel Ibs, porque ele fez alguns comentários sobre isso. Veja como é que foi o debate entre os dois. Coronel Ibs ameaçando ele de prisão. Foi muito engraçado. Vamos lá, vamos ao vídeo. Eu posso, inclusive, te prender administrativamente pelo que você está fazendo. Fica à vontade. Prender vagabundo, o senhor não prende, né? Coronel Ibs, tudo bem com o senhor? O que você deseja? Então, fiquei sabendo que o senhor está me processando. Rapaz, porque não, eu te perguntei não. Como que o senhor entrou na favela boa, sendo coronel da PM. Coronel da PM, não foi morto e nem prendeu nenhum vagabundo. Olha só, o senhor quer 40 mil reais meu? Eu não tenho nem 40 reais aqui, chefe. Eu não te autorizo a publicar isso. O senhor é um socialista se você e não divide o seu salário, que é
subtrair 40 mil reais meu. Última vez que eu vi 40 mil reais foi no banco imobiliário, quando eu era criança. Se você publicar isso aí, eu vou te processar. É medo e vergonha. Se você publicar, eu vou te processar. Não te autorizo. Não te autorizo. É medo e vergonha. Não te autorizo. Se publicar, eu vou te processar. Como que o senhor entra na maré e não é morto, sendo ex-comandante geral da Polícia Militar? Responde pra gente, coronel. Chamar o segurança? Chama o segurança. Como que o senhor entrou na maré, sendo coronel da PM, ex-comandante geral, e não prendeu nenhum vagabundo? Já te falei, se tu publicar, vou te processar. Responde, então. Eu não tenho medo de processo. Como que o senhor, sendo coronel da PM, entrou numa rua que é dominada pelo tráfico de drogas, Comando Vermelho, assassinos de policiais militares, e nada aconteceu com o senhor? Que mistério é esse? Que maravilha é essa, coronel? Mais uma vez, se você publicar isso aí, eu vou te processar. O senhor já está me processando. E dessa vez eu não vou te processar no civil, não. Vai ser onde? Vou te processar no criminal. Fique à vontade. Constrangimento ilegal. Ilegal? Ilegal. Você está me constrangendo. Onde é dominada pelo tráfico de drogas, nada acontece com o senhor. Olha, e eu que estou te constrangendo, o senhor está constrangendo a sociedade, Gabriel, coronel. Eu vou onde eu quiser. Sim, eu não tenho que te dar entrevista, você não é repórter. Eu não quero que se use minha imagem novamente, porque eu tentei conversar com você na boa. Conversa agora. Não. Com você não tem como conversar na boa. Olha o que, que você faz. O seu assessor está filmando. Ele está me constrangendo. Ele é assessor parlamentar. Fica aí. Ele é assessor parlamentar do deputado Paulo Bell. E algum problema está filmando? Eu gostaria que a casa tomasse providências. É medo ou é vergonha? É medo ou é vergonha, coronel? O senhor está chamando a segurança contra mim? Você está com sorte de eu não te prender. Prender pelo quê? Qual crime? Constrangimento ilegal, isso é crime, tipificado no Código Penal. Qual artigo? E você, além do mais, você está... Meu jovem. O senhor não conhece o artigo? Meu jovem. Qual é o entendimento jurisprudencial do constrangimento ilegal? Eu posso falar? Você está esquecendo o lugar em que você está. Sim, casa do povo. Você não está respeitando a casa em que você está. É casa do povo. Você é assessor parlamentar. Você está me constrangendo, você está cometendo um crime. Ah, eu estou cometendo um crime? Tá, constrangimento ilegal. Eu não quero dar entrevista para você. Eu não te reconheço como repórter. E além do mais... Se eu estou cometendo um crime, o senhor está prevaricando? Além do mais, você está esquecendo que você é militar da ativa. E eu sou militar da reserva. Você tem que ter, com relação a mim, um tratamento digno da corporação de onde a gente é oriundo. Eu posso, inclusive, te prender administrativamente pelo que você está fazendo. Fique à vontade. Vou de prisão pelo quê? Qual artigo? Qual é a tipificação penal? Se eu estou cometendo algum crime, se eu não me prender, é prevaricação. Então o senhor está cometendo um crime, se eu não me prender. Gabriel, você está me forçando a tomar uma medida administrativa contra você, uma que eu não quero tomar. Administrativa contra mim? Exatamente. Só porque eu estou perguntando por que o senhor quer subtrair 40 mil reais meu, apenas porque eu te fiz uma simples pergunta, como que o senhor, sendo coronel da PM, foi dentro do coração da maré e não foi morto e não prendeu nenhum vagabundo. Prender vagabundo, o senhor não prende, né? Agora o senhor quer me prender? Um policial militar que está fazendo um vídeo. O senhor tem que prender vagabundo, aqueles vagabundos lá da maré que estão de fuzil matando policiais, esses cidadãos de bem, matando a paz de família, matando crianças, matando pessoas inocentes. O senhor tem que prender vagabundo. Eu estou aqui, ó, com o dever, sendo um cidadão, de questionar uma pessoa que está na folha do Estado. O senhor é comandante, ex-comandante geral da PM. Isso é muito lamentável. O senhor querer me prender... Eu vou te pedir pela última vez, tá bom? Você é jovem, você é soldado da Polícia Militar, você está na ativa. Eu sou um oficial da reserva da Polícia Militar. Você está me desconsiderando, mesmo sendo oriundo da mesma... O senhor está desconsiderando a Polícia Militar, tendo atitudes assim. Sim, como que o senhor vai na maré, coronel, e nada acontece? Esse rapaz é assessor parlamentar do deputado Paul Bell. Eu estou cometendo um crime? Ele está me constrangendo. Eu não quero dar entrevista para ele. Eu não reconheço você como repórter. Você está me desconsiderando, tá? Aqui na casa do povo. Eu estou tentando. Eu estou te fazendo a pergunta. O senhor está me processando 40 mil reais e pior, ele está tentando colocar o processo em segredo de justiça e não foi atendido pelo judiciário. É medo ou é vergonha desse processo? Meu jovem. Ele está filmando também. Meu jovem, pela última vez, vai para o teu gabinete, vai trabalhar. Vai lá para o teu gabinete do deputado, onde você trabalha. Não me force a te dar uma voz por prisão administrativa. E o quê, coronel? Qual é o crime que eu estou cometendo, coronel? Você está me constrangendo. Eu tenho que prender vagabundo. Você está me constrangendo. Eu não quero dar entrevista para você. Fazer uma pergunta, o senhor não responde. Eu não quero. Eu sou do gabinete da... É brincadeira. Então, pessoal, é o seguinte. É um ex-comandante geral da Polícia Militar, atual coronel da PM, que foi dentro do coração da maré, na rua onde...
há domínio ali do tráfico de drogas, do Comando Vermelho, e nada aconteceu com ele. Que mistério é esse? Como que ele consegue ter acesso em um local que é dominado pelo Comando Vermelho? Existem muitas dúvidas que nós queremos saber e ele não responde. Ele queria me prender, mas prender vagabundo de fuzil que estava na maré, ele não prendeu. Prendeu. Muito bem. Então tá lá, tá aí o Gabriel Monteiro. Esse Coronel Ibris é uma figuraça. Realmente ele é uma figuraça. E ele não explica, e nem pode explicar, não tem sentido. Como é que pode? Qualquer militar, ex-militar que chegar na Maré, entrar lá e for identificado como policial, é morto, é fuzilado pelo o pessoal que domina aquela área. Menos o pessoal do PSOL. O pessoal do PSOL que defende a maconha, que defende o tráfico de drogas, que defende a violência dos bandidos, traficantes contra a população. E essas são as bandeiras do PSOL, ou PSOL, como eles preferem que sejam chamados. Então, está aí a realidade. Gabriel Monteiro, muito parabéns pelo seu vídeo, pela sua coragem, tá? E o outro só sabia ameaçar, porque eu vou te prender, porque eu vou fazer, porque eu vou acontecer. Vai prender coisa nenhuma. Como é que vai prender? Não é assim. Vai dar uma ordem de prisão, eu vou prender você. Pode entrar com ação, fazer um processo, fazer uma queixa-crime, fazer uma denúncia-crime, tudo bem. Agora, prender? Cara, lá, ele está confundindo a autoridade dele de ex-comandante e de ex-oficial da ativa com a reserva. Pô. O cara que está na reserva já era, não é mais nada. É só a fumacinha, a origem. Ele foi, não é mais. Então estamos aí. Agora vamos a um outro depoimento corajoso, agora fazendo um link aqui com Paulo Freire. Um relato corajoso do ex-aluno da Universidade de Brasília, Lécio Peri Júnior, ex-aluno de computação e matemática, em entrevista à equipe da TV Jornal da Cidade online. Vamos ver o teor do vídeo, então. Vamos lá. Eu cheguei até uma professora que, numa disciplina muito difícil, que é de análise 3, a disciplina mais difícil da matemática bacharelado, ela chegou a parar a aula para, dentre outras coisas, reclamar que o sonho da direita seria ver o Lula preso e a Dilma impeachmentada. E chorar no meio da aula, literalmente, para isso. Eu diria que, pelo menos nisso, ela acertou, né? E aí, devido a esse tipo de acontecimento com uma certa constância, a gente começou a se sentir muito incomodado. A gente lá no campus Darcy Ribeiro, e eu fui procurando outros alunos de outros campos, em outras situações, até mesmo em outras universidades aqui no DF, percebi que a gente tinha esse sentimento comum de policiamento constante, sabe? Vou trazer um caso interno que a gente teve, com sua licença, né, Igor? A gente uma vez decidiu que ia gravar um hino nacional. E alguns dos nossos colegas estavam dispostos e gravaram os trechos do hino, que a gente ia juntar todos e fazer um vídeo. Teve aluno que chegou no grupo e disse, olha, eu tô com medo de represálias. Assim, tem muita gente que está muito disposta a viver num mundo de liberdade, onde você pode falar o que você bem entende, mas não está muito disposta a encarar os monstros de frente. Uma bandeira do Brasil enorme, na época da eleição ainda, tinha cerca de 300 pessoas na minha frente. E eu cheguei a ver um dos colegas que estavam ali na frente, do outro lado, não colegas... Colegas de UNB, né? Não colegas de movimento. E o camarada estava com um objeto escondido e ele me chamou para o debate. Ele disse, ah, vem para o debate. O grito da esquerda na época era o vem para o debate. Vem para o debate. Aí eu respondi para ele, ah, vem para a armadilha você também. Você acha que eu não estou vendo o que você está segurando aí, animal? Você acha que o quê? Que eu sou cego? Né? Acho que ele estava fazendo algum tipo de teste de QI. Parece prova do CESP isso. Então, eu estava ciente dos riscos que eu estava seguindo ali. A maioria dos debates sobre esse assunto, de modo geral, eles se concentram em aspectos menores e não nos aspectos maiores. O que acontece na realidade é que muitos dos assuntos já são tratados como pontos pacificados. E como eles são tratados como pontos pacificados, a discussão gira em torno de
questões menores e não questões maiores. Então a gente não está, na maioria dos debates, resolvendo problemas, mas enxugando gelo. Vou dar um exemplo simples, linear e direto, que até o ministro tocou nesse assunto recentemente. Tem que questionar a autonomia universitária. Olha só, tem um professor que chegou a dizer, a gente até chegou a fazer amplos vídeos sobre isso, memes sobre isso, jogar no nosso Twitter e tal, foi engraçado e tudo mais, mas tem uma questão séria por trás disso, que ele chegou a dizer que não há problema em pensamento único marxista, que é a fonte dessa perseguição. Só que esse pensamento único marxista, ele é garantido pela autonomia universitária, né? Então, a ausência de polícia no campus, ela tem múltiplas finalidades. Uma delas é justamente dessa repressão. É muito fácil para um aluno marxista ir lá e agredir um aluno que não é marxista, porque ele sabe que não tem polícia no campus, por exemplo. E não vai ter polícia no campus porque existe autonomia universitária. Você vê, o ministro pressionou a reitora para botar a polícia no campus. Ela deu uma boa enrolada, eles chegaram a trazer até matérias para a mídia, dizendo que a segurança no campus aumentou com aquelas cadeirinhas que eles colocam, bobagem aquilo ali. Eu mesmo encontrei, ainda em 2017, o período onde eles iniciaram com aquelas cadeirinhas, um caso de um aluno que foi praticamente fuzilado num happy hour do direito. Ele tomou 5 tiros, o cara saiu para buscar um revólver, voltou, deu 5 tiros no peito dele. Então, nesse ambiente criminoso que a universidade se tornou, e quando eu falo criminoso, eu falo isso com propriedade, onde há assassinatos, onde há estupros, onde há tráfico de drogas, sem papas na língua, eu vou falar isso, num ambiente criminoso, qualquer um se sente confortável para defender aquilo que a maioria já defende. Então é muito fácil para um cara qualquer passar na universidade, se juntar à turma dos legais, que são os marxistinhas, os socialistas de iPhone, onde você não precisa viver aquilo que você prega a realidade do proletário, mas você muitas vezes veio de berço de ouro. E quando alguém ousa sair um pouquinho da linha e pregar um pouquinho do contrário, esse indivíduo cai naquilo que é mais fácil, ele intimida o fascista. É uma libertinagem muito grande. Quando falta a lei, a ordem, a libertinagem se torna muito grande. Eu vi um caso, essa história do ministro está falando aí sobre as drogas, né? Ah, não, plantação de maconha. O PSOL já está tentando mover um requerimento contra o cara, está até fazendo uma boa piada sobre isso. O PSOL já está movendo um requerimento contra ele ali no Congresso, né? Para ele se explicar sobre ter plantação de maconha no campus. Se você usar o Google para pesquisar, Você vai ver que isso sequer é inédito. Sem mencionar a quantidade de bocas de fumo que já foram fechadas lá dentro, tem sim plantação de maconha por lá. E aí a justificativa da reitoria é uma das mais idiotas. E é justamente esse tipo de justificativa idiota, já adianto, que dá essa segurança para o esquerdista ser o mais violento possível. Ele conta já com o apoio institucional. Qual foi a justificativa extremamente idiota? Ah, não, tecnicamente a plantação não pertence ao campus. É sério isso? Olha, eu sequer sei disputar se realmente, ainda não olhei tão a fundo para ver se realmente aquele pedaço do terreno está ali dentro. Mas eu posso dizer duas coisas de imediato. Além de não ser algo inédito, provavelmente todo mundo já sabia, esses caras plantam ali para vender ali perto, provavelmente todo mundo já sabia e ninguém fez nada sobre isso. Então a reitoria está usando uma mera tecnicalidade para escapar ilesa disso. Esse é o nível de compromisso e responsabilidade que a reitoria tem. E não adianta tanto trocar o reitor, porque você troca o reitor, vai melhorar durante o mandato dele, o próximo reitor já pode estar muito bem dentro, imerso, totalmente imerso no pensamento marxista. Tem que questionar a autonomia universitária. Então vamos lá. Esse aí é o depoimento corajoso do ex-aluno da Universidade de Brasília, Lécio Peri Júnior. Ele estudou computação e matemática, um rapaz extremamente inteligente, articulado e que tem a cabeça no lugar. Ele viu e filmou e observou tudo que aconteceu naquele período que ele ficou lá na Universidade de Brasília. E o depoimento dele
é fundamental, porque ele coloca a reitoria e a responsabilidade desses desmandos e desses crimes todos que estão acontecendo sob o manto da reitoria, protegido pelo manto da reitoria. Inclusive lá há assassinatos, há crimes e há um poder hegemônico de esquerda em que os alunos têm que obedecer e têm que, dentro da aula, só se fala de marxismo. Não há debate. Chegar um garoto lá da direita e dizer, não, eu não concordo com o marxismo, eu sou liberal, sou isso, aquilo, leva porrada. A verdade é essa, vai levar cacete se chegar lá e disser que é democrata, que é liberal, essa que é a realidade. Entendeu? Da Universidade de Brasília, da Universidade Federal Fluminense, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, qualquer um que chegar lá para dar uma palestra, para falar de democracia, para falar de Bolsonaro, para falar de liberalismo econômico, qualquer coisa assim, vai levar porrada. O único que não levou porrada lá, que eu sei, foi o Daniel, o nosso deputado federal aqui para o Petrópolis, o Daniel que foi lá, com aquele tamanhão dele, com armário, com 2 metros de altura, o garotado olhou para ele e enfiou a viola no saco. Essa que é a verdade, porque não tiveram coragem de enfrentá-lo. Mas outro, chegar um esmirradinho lá, um baixinho como eu, é tampado no cacete, não tem jeito. Isso é o marxismo, marxismo cultural que dominam as escolas públicas no Brasil. Essa é a verdade. Agora vamos falar de coisa boa, se não der mais tempo, nós vamos encerrar por aqui. Nós vamos falar do Campeonato Mundial de Clube ganho pelo Vasco da Gama essa semana. Você sabia que o Vasco é campeão mundial de clubes? Ganhou essa semana, no Sub-13. Sub-13. E um dos craques é o Cauã, que é o vice-artilheiro do campeonato. Então vamos ver alguns lances. O Cauã é uma figura de um garoto de 11 anos, 12 anos, um craque. Ele veio do Fluminense para o Vasco. Está aí. Ele é um cracaço de bola, é artilheiro, centroavante, joga do meio de campo para frente e é um fazedor de gols. Vamos mostrar o vídeo, então, lá do campeonato que eles ganharam lá em Miami. Pode rodar o vídeo aí, por favor. Acontece o seguinte, os Estados Unidos, esse campeonato não é patrocinado pela FIFA, né? Patrocinado lá pelas entidades norte-americanas. O americano dá muito ênfase ao futebol nessas categorias de base. E o Brasil sempre participa. E aí tem Barcelona, tem um clube mexicano, tem um clube alemão, vários clubes participaram. O Vasco ganhou desses clubes todos que ele disputou. Infelizmente eu não trouxe aqui a relação, deixei lá no meu outro celular, mas ganhou todas as partidas. O Cauã foi o vice-artilheiro e tem umas cenas interessantes aí, tem eles também comemorando depois. Me parece que esse jogo aí é a final, esse jogo é em Miami. Vai começar aí, está lá o time do Vasco atrás. Então, para nós vascaínos, é uma alegria, um alento saber que nós ganhamos. Essa notícia praticamente não circulou por aí. Eu não vi ninguém se referir a ela. Eu acho que o único que está fazendo cobertura desse evento sou eu. Então, está aí algumas cenas do vídeo, né? É muito interessante, muito alegre para nós. E o Brasil, então, traz mais uma taça do futebol no Sub-13, do time do Vasco da Gama, que ganha, então, esse campeonato mundial lá em Miami. Eles foram para lá, devem estar chegando agora de retorno. Foi essa semana, semana passada, né, que aconteceu esse evento lá. Semana passada, semana já deve estar lá já umas 2 semanas fazendo essa apresentação. Eu pedi para fazer um vídeo curto, mas o vídeo está longo demais.
Então eu vou pedir para cortar isso aí, porque não vai dar. Eu vou ter que pedir para fazer uma edição mais curta, mas não fizeram, e, lamentavelmente. Bom, então, nós vamos passar então, vai dar tempo aqui, senador Plínio Valério, do Amazonas. Ele critica o Fundo Amazônico, vamos ver o vídeo, e ele afirma uma coisa importante, né? Está todo mundo preocupado com a queima na Amazônia, né? Que é a queima borda da Amazônia. 91% de todas as terras, desde o descobrimento do Brasil, estão lá intactas na Amazônia, território realmente que pertence ao bioma amazônico. Vamos ver aí o depoimento do senador Plínio Valério do Amazonas. Como é que é? Não veio o vídeo? Ah, então. Então deixa para lá. Nosso editor hoje pisou na bola comigo, hein? Meu editor hoje pisou na bola comigo. Então nós vamos encerrar o nosso programa por aqui. E eu quero lembrar que a vocês, telespectadores, que o nosso programa será reprisado no domingo a partir de 9 horas da manhã. Estamos encerrando também o nosso ano. Aproveitar esses 3 minutos aqui para me despedir do público cativo, avisando que no dia 25 de dezembro, é a próxima quarta-feira, nós já gravamos com antecedência um vídeo. Tem uma entrevista de um deputado federal que veio aqui, nós gravamos a entrevista e tem um outro material que eu também gravei de jornalismo que está acoplado a esse vídeo. Vai ser passado no dia 25 de dezembro, no nosso horário normal. Quero deixar aqui um forte abraço a todos vocês, um agradecimento por vocês terem acompanhado o nosso programa durante o ano de 2019, foi um ano extremamente proveitoso. Eu creio que, da minha parte, tenha cumprido o meu dever, a minha missão, que é bem informar vocês e também dar aqui as minhas opiniões, né? Sejam elas políticas, históricas, etc., sempre com o objetivo de clarear um pouco mais a mente da gente, raciocinando, refletindo, com pensamentos, com histórias, né? Com um jornalismo político também, de colocarmos as coisas que realmente estão acontecendo. Nós não temos compromisso com grupos políticos nenhum, falamos, o que nós falamos aqui, falamos de coração aberto e, ao mesmo tempo, com isenção de ânimo. Podemos ter uma simpatia aqui, ali, acolá, mas é meramente uma simpatia, não há um interesse profissional por trás disso, nem estamos fazendo aqui jornalismo marrom com interesses subalternos. Então, quero deixar para vocês aqui meu forte abraço, um Feliz Natal para todos vocês, boas entradas, e estaremos aqui no ano que vem, uma nova programação, trazendo histórias para vocês, jornalismo, pensamentos filosóficos, enfim, fazendo aquilo tudo que nós durante o ano fazemos aqui, só que de uma maneira diferente. Eu todo ano sempre costumo modificar um pouco a nossa roupagem para poder dar um pouco mais de atração ao programa. Então, até o ano que vem, tudo de bom para vocês, um beijo no coração de todos e o ano que vem estaremos aqui novamente. Boa sorte a todos, Feliz Natal e um grande ano novo para vocês. Vamos aí.